Oi pessoal, tudo bem? Eu sou Cris Ribeiro e hoje eu tô aqui pra te ensinar a deixar o seu box do banheiro bem limpinho, sem mancha e sem ficar embaçado. Vamos lá? Essas dicas servem tanto para a parte interna quanto externa do box, mas principalmente para a parte interna. Essa parte acaba ficando um pouquinho mais suja dentro do box por causa de resquícios de produto mesmo do banho, shampoo, condicionador, sabonetes e até mesmo do nosso corpo. E para começar essa limpeza, vamos usar luvas nas mãos por questão de higiene e também para nos proteger dos produtos que a gente vai usar. É importante a gente fazer essa limpeza mais potente pelo menos uma vez na semana para não acumular tanta sujeira. Se o seu box está com uma sujeira mais grossa, acumulada, a gente vai começar com uma dica muito simples, que é usar uma esponja de aço para tirar essa primeira camada de sujeira. Mas preste atenção, o seu vidro tem que estar bem sequinho e você vai passar levemente a esponja de aço de cima para baixo. E depois disso, você vai usar uma esponja úmida e diretamente na esponja você vai colocar um pouquinho de pasta de dente e um pouquinho de bicarbonato de sódio. Aplicar levemente por todo o vidro, na parte de dentro, na parte de fora e deixar agir por 5 minutos. Enquanto você espera agir, você pode fazer essa mesma mistura e aplicar nos rejuntes e azulejos que estão mais sujos também dentro do box. E para remover é só usar água. Você pode usar o chuveirinho do box ou um balde com água. E se você tá curtindo essas dicas, já deixa seu like, compartilha esse vídeo e não esquece de se inscrever no canal. E para retirar o excesso de água, você pode usar um rodinho de pia ou até mesmo um paninho seco. Pode ser de microfibra, porque ele vai deixar bem sequinho o teu box. O toque especial para finalizar e dar o acabamento é você utilizar um pano de microfibra seco e querosene. Hoje em dia, existem as versões perfumadas, como eucalipto, lavanda, pinho. Se preferir, ao invés de usar querosene, você pode usar lustra móveis. Também a mesma coisa, você vai usar um pano de microfibra e vai passar por todo o vidro. Ele vai deixar o seu box brilhante, cheiroso e sem manchas. E o melhor, o vidro vai ficar lisinho e ele não vai acumular tanto resquício para a próxima limpeza. E lembrando que todas essas dicas servem para box de vidro, não pode usar no box de acrílico. Para limpeza diária ou uma limpeza mais simples, a gente vai fazer uma misturinha de limpa-vidros. E você pode usar tanto na parte interna quanto na parte externa do seu box. E você vai precisar de uma xícara de álcool, pode ser o 70 ou 46, uma xícara de vinagre branco de álcool e uma colher de sopa de detergente. Vai colocar tudo em um borrifador e misturar bem. Você vai aplicar essa misturinha diretamente no box e, para facilitar, você pode utilizar um paninho específico para limpar vidros. Essas dicas de limpeza servem para todos os tipos de vidros e espelhos. Me conta aqui nos comentários se vocês gostariam de um vídeo focado em dicas de limpeza de rejunte e azulejo. E aí, curtiu essas dicas? Me conta aqui nos comentários quais vídeos você quer me ver ensinando aqui no canal. Vou deixar alguns itens que eu utilizei nessa super limpeza aqui na descrição. Até o nosso próximo vídeo, um beijo, fiquem com Deus, tchau!